Carro Ben 10 é Mazzucato Automóveis, porque Mazzucato Automóveis são 3 lojas na cidade, em breve com a 4ª, e mais de 100 ofertas no pátio, pátio lotado. Vale a pena quem quer trocar de carro vir para cá, Emerson. Exatamente, pessoal. Com certeza vale a pena. A melhor negociação, as melhores taxas e os melhores carros e o melhor preço é aqui no Mazzucato Automóveis. Olha só a primeira super oferta. Aqui no Mazzucato Automóveis tem este Jeep Compass, é um Longitude com teto solar. Este é o motor 2.0 Flex, é o 2017 por R$ 89.900. Apenas R$ 89.900. Quero parcelar a entrada no cartão. Aqui dá parcelamento da entrada no cartão. Quer fazer financiado, 100% financiado, aqui financia 100%, vale a pena, vem para o Mazzucato Automóveis. Mais uma super oferta, esta Captur 1.6 é uma Intense 2019, cheirinho de novo, por R$ 75.900, apenas R$ 75.900. Para fechar as ofertas, nós preparamos para você este Nissan Kicks SL 1.6 câmbio automático. Este é um 2017 por R$ 75.900, e tem muito mais ofertas no pátio das 3 lojas, em breve com a 4ª, Emerson. Exatamente, pessoal, super ofertas especialmente para você. Quer trocar de carro, quer uma negociação, vem para o Mazzucato. Quer carro barato, vem para o Mazzucato Automóveis, aqui tem ofertas incríveis esperando por você.